Gente, tem um maconheiro me pegando aqui, mano. Do que tu me chamou? Vai, bora! Não! Caralho, explodi, velho. É, só falar, é só tipo, aí, o... rapaziada. O BR Hands, sei lá o que. A gente voa, a gente não anda! Ô, mano, vocês fizeram quem é ficar quem? Debaixo da terra, mano. Quem sou eu? Quem sou eu? Como eu sou? Quem é aquela moça? Quem tu é? Quem que tu é? Eu sou as pessoas. Ai, que... oi! Eu tô aqui! É muito pequeno! Ô, Skid, eu tirei debaixo da terra aqui, mano. O Skid é um ovo, eu sou como? Ele é um ovo. Você é você, só que com um quadrado. Um cabelo saindo de muito quadrado. E um boné. Saindo do seu cabelo que tá dentro do quadrado, muito quadrado. Peraí, eu só quero fazer uma coisa. Fuji! Oi. Fuji, eu quero muito fazer isso. Cadê tu, Fuji? Então, eu tô debaixo da terra. Eu tava por aqui. Cadê? Como é que eu... Vai ter que me desenterrar, vai ter que me desenterrar, hein? Ah, tá, tô te vendo, vem comigo. Me tira. Com a cabeça? Aê, tirei o Fuji debaixo da terra. Me desenterrou, não, cara. Vem aqui, vou te levar até ele, para aí, de correr. Não, para pra mim não vira. Esse aí é o Fuji. Sou eu, né? Fuji! Oi, ai, porra! Ó, tu vai chegar lá em cima do bagulho, Fuji, vambora. Calma, vamos botar o Fuji ali em cima. Não, aqui, ó. Ó, eu sei onde a gente pode botar nosso Tamagotchi aqui, ó. Onde? Ah, Tamagotchi. Fuji, Tamagotchi, mano. Me respeita, moleque. Ai. Nossa, formiguinha. Não, ele caiu, peraí. Não. Peraí, deixa eu ver o que tem. Vem, Fuji. Assim, ó. Ó, eu sento aqui, ó. Ela tá em cima do banquinho. Calma, isso. Vem. Aqui, ó. Eu não sei se ele tá vindo, velho. O negócio tem delay, mano. Ele vai cair. Eu tô com a mão aqui. Tem uma fogueira. Aí. Fuji, seguinte, olha pra mim, Fuji. Olha pra mim. Oi. Você está no Hunger Games. Boa sorte. Beleza, me joga aqui pra no meu cu. Fica aí, tá ligado? Boa sorte aí, mano. Precisa te amassar rapidinho. Tu tem que... A gente é os teus deuses. Tu tem que rezar pra nós 3 vezes por dia e aí você entra em outra religião. Tá ouvindo? Pariu. Deus, beat. Mas se todo mundo fizer tudo certinho aqui, ó, tu ganha presente, velho. Ó, um bloquinho. Se tu fizer tudo certinho, a gente te dá logo. Passou. Pra você aqui, ó. Vamos procurar isso, alguém pro Fuji. Vamos. Vem cá. Ah, perfeito. Oi. Ah, perfeito. Ó, o cara ganhando aqui, ó. Ó, tem uma pessoa aqui, ó. Vem. Ó, tô levando. Tô levando a pessoa comigo. Ó, Fuji, ó, tem um peão aqui pra ti, ó. Não, vamos tentar trazer algum amigo pra ele. Aqui, né? Fuji. Vamos. Vamos descer. Um amigo! Vai. Aqui, ó, vem. Ó! Oh. Teu amigo tá aqui. Ó, oh, eu peguei rio agora. Acho que o quê? Não. O cara caiu. Nossa, os caras não param de andar, irmão. É só vir, gente. Vem aqui, meu amigo. O cara não vem. Não! Gente, eu tô aqui embaixo. Tô aqui embaixo. Embaixo. Cadê? Onde? Ei, aqui embaixo. Onde? Ali no tio. Aqui. Fuji, sobe aqui, rapidinho. Subo. Subiu? Oi. Ai, fica quicando. Não dá. Porra, Fuji, tão falho, Fuji. Ah, o bagulho é bugado. Toca aí, Skid. Só cuidar. Não, pariu. Vamos fazer propaganda. Todo mundo com as mãozinhas. Vai. Entra no foguetinho. Ó, galera aí, que porra é essa? Bora. Mano, eu sou muito pequitinho. Ó, o cara caindo ali, ó. Entra no foguete. Não, eles são pequitinhos. Aê! Peraí, tem mais um. Ele tá vindo aqui, ó. Cadê? Aí, ó. Vem. Entra no foguetinho. Eu tô rebolando aqui, sendo que não precisa. Entra. Aqui tem mais um aqui, ó. Vem cá. Vem cá, amigo. Nossa, galera, conseguiu. Ó, tem mais um aqui, vai. Olha eles. Ó, tem uma. Ó, vem, entra aí, mano. Eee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 e
Ele tá tentando te matar aqui, ó. Não se mata. Ai, vocês me mataram. Não, não preciso de me matar. Ei, vamos fazer um death run aqui? Fugi, cadê tu? Eu tô no death run? No meio do mapa. Jogando a galerinha pro death run. Vamos embora. Ele passou, cadê o Fuji? Tô aqui, peraí. Tô correndo no death run. Morreu. Ó, o Fuji tá vindo. Vai lá. Ele tá vindo. Vai ver o Fuji, esse cara aqui não. Será aí? Ah, sim não. Oi. Deixa eu passar. Tá bugado, passar. Ovo. Não. Deixa eu passar. Ovo. Não vai passar. Ovo. Não vai. Faz isso, mano. Tem uma cara dentro do ovo, velho. Não. Ele passou. Aqui, ó. Passar. Tirou a mão. Vai fugir. Passar. É isso, não vai, não vai. Meu Deus, o energético me esmagou. Lá vai o Fuji, Fuji tá na frente. Tô indo. Cadê? Não, o bichinho. Não, o bichinho, você tá louco. Bichinho. O cara. Fuji. Tô indo. Olha o que aconteceu com a minha mão, bichinho. Mano, os caras do filho da puta! Vai, vamos fazer propaganda. Vamos fazer propaganda aqui. Propaganda parte 2. Propaganda. Ai. Tem pessoa aqui que já entrou na propaganda. Aí, ó, tô trazendo a galera da propaganda mestre. Aí. Aqui me chamou de mestre. Bora, propaganda. Eu tenho que virar minha melhor mão. Melhor propaganda aqui. De todas aí, ó. Jogando todo mundo. Vai pra lá. Galera. Acho que dá pra pegar mais. Propaganda, galera. Vou pegar. A gente vai fazer guerra de foguete, bitch. Tem um cara aí com o bugado. Eu vou pegar outro foguete. Entra. Fuji, tu é o capitão, Fuji. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Vamos lá, vamos levar todo mundo pra ilha. Vamos. Todo mundo pra ilha, rapaziada. Eu tô pegando os passageiros aqui. Pega aí. Também. Calma aí, chega aí. Preparar. Vamos levar pra lua. Pera vai. Aí. Entra aqui, galera. Vai, entra aqui. Entra, galera, meu Deus do céu. Entra. Então todo mundo. Cadê você, Bitch? Tem mais Eu tô na lua. Vocês estão voando nesse momento, Bitch. Meu Deus. Vou mandar uma galera entrar de novo e vou jogar elas ali pra baixo. Fuji, tu não ouviu? Não ouvi nada. Chegou. Aí, nossa, galerada aqui. Vambora. Chegou outro. Discussão. Vai. Vambora, cadê a lua? Discussão pra lua. Peraí, deixa eu botar... Se a gente der um tapão neles... Eu tô pensando nisso. Vamos fazer junto. Todo mundo na estátua. Aponta na estátua. Tá aí, ô Fuji, sai do meu coisa. Vai, pra estátua. Manda todo mundo pra estátua. Vai, todo mundo pra estátua. Vai, todo mundo pra estátua, meu Deus do céu. Pra estátua. Sai! Não, galera, não pula não, galera. Vai pra lá, pra estátua. Pra estátua. Fuji, escreve aí no chat. Vem todo mundo aqui. Tem o pessoal BR, não sei se tu viu. 3, 2, 1... Vai! Nossa, um aqui, ó! Ai, sou eu! Ajuda nós aqui, ó. Coloca a mãozinha pra nós passar. Mandei no escorregador. Vai lá! Foi. Vai lá, tu conseguiu, Fuji. Consegui. É isso aí, irmão. Aí, vai, ajuda nós aqui, vai. Gente, a gente tá lutando de galera. Vai. Bem! Ih, não funcionou. Coloca a mão agora. Pera pra aí, nós. Vamos lá ajudar o VX. Eu tô aqui, eu tava do seu lado. Não, o VX não, desculpa, o Fuji. Aqui, boa. Eu tô aqui de ré. Eu tô levando ele. Vai, Fuji. Agora a gente faz o pacto. Fuji, você consegue, vai. Vai. Vai, Fuji. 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 Sobe. Não! Calma aí, tá muito chegar, alto pra chegar, jogar chegar, esse jogo, velho. É muito calma difícil. Calma aí, deixa todo mundo chegar. Ó, eu tô cansado aqui já, ô, gente. Esperar desse cara ir pra lá. Eu tô esperando que o pessoal sobe na minha mão. Eu tô fazendo ponto. Não, tem alguém chutando aí, ó. Oh. Tá levando todo mundo pra aí, deixar ó. Pra deixar eles aí. Nossa, jogaram tudo longe agora. Foda-se. Vai, vou ajudar aí, VX. Pera aí. Tô ajudando eles, ó. Muito QI envolvido. Vem, Fuji. Olha que loucura. Será que eu vou conseguir? Tem um cara no sentido brinquedo, mano. Onde, bicho? Eu não tô vendo. Aqui, olha a minha mão. Vai. Olha a minha mão. Ai, caralho. Nossa senhora. Vai lá, eu tô Fuji chegando. Esses caras aqui, ó. Eu tô ajudando esses caras aqui, ó. Tão quase chegando no final, ó. Oh. Tem um sapo me olhando. Não!